agua, líquido misterioso que te da una vida y te tiene nuestra vida. La parte más grande de superficie de nuestro mundo está tapada por agua. Nos está hablando de gente, lava auto, baña, bebe agua y todas las cosas que nos está come, bebe, viste y usa está teniendo de agua para poder producir. Únicamente 1% de toda la agua arriba del mundo está agua bebida, con animal y gente por beber. Corsao tiene un clima semiárido. Es el que men que tiene temperatura en alto, popi viento y tiki agua cero. Es el que hace vida arriba de isla que es bastante difícil. Y imaginan que nos mira aquí en que mi botajaña un plazo de agua en medio de la naturaleza no es una cosa normal que botajaña todo el día. Arriba de nuestra isla nos tiene varias áreas que mi tiene posna natural para producir agua dulce para beber. Por ejemplo, Roy Rincón, San Pedro y también el Parque Cristóbal. Pero toda agua dulce natural aquí quizás por mantener un par de cien gente de la isla aquí, en total de 150 mil de viva. Es esta danqui, no es hecho que nosotros producimos agua para beber fuera de agua de la mano. Sobrevivencia de un clima así no está fácil, pero tiene triqui bien. Gente con su inteligencia, fue el momento que nos llega aquí en Corsao a buscar moda cómo nos sobrevivir en el clima caliente aquí. Nos va en busca de agua, entonces nos hay diferentes postes naturales. Rondó de el post que ahina nos permite el resto de el primer habitante en Corsao. A gente não vai em busca de área aqui na Corsao, caminhando com água doce que está de terra, não está muito leu fora a superfície de terra. Caminhando com não há um lugar não aqui, não começa a cobra e forma e pôs de pia maneira que nós conhecemos a água. Na diferente lugar aqui na Corsao, vou pôr um pôs aqui de forma modificada, maneira que é um aqui de Cristóvão Park. Europeu não, que depois a chega, há uma localidade não aqui, y en algún lugar así que coba para hacer el posto de pie aquí más ancho y más hondo. En el momento que la plantación hace su entrada arriba de nuestra isla, en materia de agua dulce, y junto con esa aquí, uso maximal de cada gota de agua cero que está cae, ha resultado en un cambio más grande de nuestro paisaje y naturaleza. Atraja dam den roi para retrasar cantidad y velocidad de agua cero que estaba a correr de cero nan baila man. Así, el agua estaba a haya chance para penetrar de entera. Consecuentemente, el agua den el posto estaba a subir y estaba de suficiente agua fresco para animal y plantación. Entra a estrutura na maneira baque de água e hold na edifício na maneira magazina para assim transportar água de água cero para rembac. E água aqui estava a usar de lantais. Todo o câmbio aqui, e especialmente o tratamento de dam, a câmbio nos paisagem de tal forma que no momento que a água cai, nos isso está convertido em um paraíso. Todo o caminho está em plástico de água doce que queda parar. Esta aceite é interessante não somente para a fauna local, mas também para a visita do exterior, maneira pato e outro tipo de paraná que está em Corsao, em overwinter.
Pero promeco ser humano a llegar a Corsou, a natureza mes arranha diferente maneira para sobreviver em tempo seco e saca máximo benefício de cada gota de água que estava a cair. Quem não conhece Cocolixe Calacuna? O Bipiano está mira e Cocolixe aqui riba o palo de Waiacá, ofte hasta caminha bonota pensa, riba o flacte de São Pedro. E Cocolixe aqui está dando a impressão vários bia que está morto. Sin embargo, dentro de um peixe chiquito da biba, que está proteja seu casco com um slime que está seca, vira duro para assim proteja a umidade dentro do Cocolixe. No momento que o calor de dia baja, ou a água cheia começa a cair, o animal aqui está virando ativo. Nada começa a mover em busca de comida. O animal aqui está viva subida um pia, hopi slow. O mato que eu estou sentado aqui é o teco de monte. Vou ter uma ideia mais bonita mesmo com a flor na parte da minha mão aqui. De minha mão, eu tenho esse que eu chamo de teco de palo, que está mais acima do palo na idade e caduce. Na forma, está idealmente adaptada para sobreviver dentro do clima de Corsou. Não tem uma forma de calque, só que também tem. Então, que sei, não está fazendo água de água zero e também de serena dentro da parte para dentro. A água é uma fonte para o animal, para o insecto e para não. Además, o blache de emata aqui está sumamente dique. E assim, é solo que o Corsou tem, não tem uma influência muito grande de bananas, e não pode evaporar a água que tem o blache muito fácil foi dia. Então, assim, não está sobrevivendo aqui na Corsou. Uma emada na gumaça adaptar-se mesmo na clima seco aqui na Corsou é o geocactus. Aqui nós temos um caduche de puxi, um dato e um caduche. Emada aqui não tem blache de maneira e outro não, pero sumpinha. Essa aqui está evitar que a água evaporar fora emada. Bana de esse é mata na aqui tem um raiz que vai rundo dentro até hora que chega na água que tem dentro dela. Essa aqui está pondo que é mata para sobreviver em temporada de secura, apesar que ele vira tique flaco. Uma outra adaptação é o que a mata de Watapana aqui te mostra. Se você quer que seca, está para essa maneira, tem mais que 100 blachos chiquitos juntos. Mas de verdade, está um blacho só para mirar. Um blacho com a parte de mais que 100 blachos chiquitos, para assim a soro que a água não pode evaporar assim fácil fora de blacho e fora de mata. Además, bem tudo passa mais de 2 meses entre o blacho chiquito aqui, então assim a soro que o blacho está fresca. E pensei, mata de Watapana até o tempo de secura, porque era bom tempo para se blachar. A natureza de Corsou está mais bom adaptada ao clima de Corsou. Pero
naturaleza de Corsou nota más lo que estaba hasta 600 años pasado. Y aunque diferente cambio ocasiona para gente ayuda, manera post de pía y dam, no está de un proceso de destrucción. Arena limpia, arena fragmenta. Polución de tierra, agua y aire. Introducción de especies no invasivas y más. Nos puede ayudar de otra forma a vos. Planta flora local de Mbocura, para así compensar más que un tiki para tu vegetación que habéis perdido. No olvidar de ver nuestro siguiente capítulo tocante el Don Yanan de Xero.